Quem? Eita. Uhul. Cacete. Certo. Ok. Do understand. Ok. Preciso de mais 12 para procura mortal. Vou pescar um pouco. Operator to 9S. This is 9S. Go ahead. I have an incoming message for 2B and 9S from the commander. Initiating playback. 2B, 9S. We've lost contact with several Yorha units that were on their way to the surface. Their black boxes are online, so we presume they're still alive. We've tracked the location of their signals, so I need all Yorha units on the surface to head over and investigate. End transmission. I heard something about that back at the Resistance camp. Target location confirmed. I'm worried about the other androids. We should probably check this out as soon as possible. E aí, Bruno? Bom. Beleza. Esse aqui é o jogo que o Dudes pediu pra me jogar. Inclusive nem mandei mensagem pro Dudes, mas é isso aí. Eu tô jogando pescaria. Preciso de dinheiro. Então vou pescar. Aí sim, boa. Mexe um pouco, pronto. No response. Vai lá, peixinho, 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 peixinho. Eu tomei mês passado minha primeira dose. Consegui, por sorte. Agora... Não pode ser. É tu, Pablo. Faria sentido. Acho que é. Se não for, não sei. Pescaria é difícil, velho. Pescaria é muito difícil. Esperando. Vai. Fisguei. Quero pegar o peixinho. Mas eu não passei minha Twitch. Não pode ser. Oi, rapaz.
Fiquei na dúvida agora. Não passei meu nome. Opa. Não. Porra. No response. Tá fraco hoje de peixe. O que foi, gato? Se eu não pegar um peixinho, vou ficar triste. Catch. Quê? Nossa, que minúsculo. Ainda um pouco doente. Peixinho maior, uma carpa. Espera. Espera. E... é preciso de mais um peixinho pra me vender. Preciso de dinheiro. Ai, que triste. Bom. Complete. Vamos lá, comprar que eu preciso de dinheiro. Preciso melhorar meu personagem. Ei, Bruno, conhece esse jogo? Muito bom, viu? Estiramento, aceleração, minério. Perguntou se você conhece esse jogo aqui. Muito bom esse jogo. Compre isso aqui. Compre isso aqui. Esse aqui é o Nier. Pô! E aí, brother? Tudo bom? Agora eu lembrei. Eu não tava... I have no recollection of that. Não tava lembrando. Faz tempo que eu não jogo o X-Dive. Tá bom. Então... O Bruno, eu vou te mostrar um negócio. Eu vou comprar aqui uns negocinho. Calma aí. Meus AirPods. Puta bula. Por esse aqui de 16. Uhum. Salvando. Então, Bruno, esse aqui é o jogo do Dudes. Vai entender. Pronto. Jogo do Dudes. Tem um botão pra você destruir a saia. Incrível, né? É, esse aqui é o jogo que tem mais polígonos na bunda que o Ocarina of Time. Completo.
Me falaram que são 60 milhões de 60 mil polígonos ou 60 milhões de polígonos só na bunda dela. Pra ser o mais redondo possível. Enfim. Cara, agora... O Dudes me pediu pra jogar essa porra. Aí eu tô jogando essa porra. Mas é isso, o Bruno. O Dudes é foda. Me pediu pra jogar essa desgraça. Eu tô jogando. Cura mortal. Eu comprar os itens de cura que tô precisando, viu? Bom ter uns desse. Opa, aí, Kendo. Tranquilo, pô. Agora eu tenho um item pra poder jogar. Junto dois, vai ser dois no soco. Bora, só soco agora, velho. Missão. Pronto, é assim que se lida com inimigos, pô. Looks like our surface route's been cut off. Maybe we can get through from underground. So fazendo esgoto. Sempre tem, né, velho? Foda. Like androids, right? Right. But we androids were modeled after our human creators. So why would machines try to look like us? There's no point trying to work out unsolvable. Mais ou menos. I suppose. Até metade da parte a parte 3 eu acho o ritmo muito bom. Só que aí adiciono os deuses do Egito como stands, eu fiquei meio... Alguns não precisava, sabe? Tipo, tem uns episódios muito bons, só que alguns também, tipo... Que nem o episódio do Sol. Eu achei meio... Bela bosta, sabe? Poderia ser um episódio cortado. Tem episódios que, nossa, parece que é uma arrastação, mas tem episódios que são muito bons, né? O Verruga também, o carro. O carro é meio...
Mas tem outros episódios muito bons, como Não, pra mim também, a parte 3 é minha favorita. Minha segunda parte favorita é a parte 2, aí vem a 4, 5 e 1. A 1 eu achei a mais chatinha, sabe? Um dos episódios meus favoritos, que é filler total, é o do Joseph com Abdul lá com a mina do magnetismo. Que fez eles ficarem com agarrados. Eu achei aquele episódio maravilhoso. É um episódio bem What are those? bosta. É, mas é bem divertido. What the? Well, this is weird. Let's be happy Não, tipo assim, a ideia do stand é horrorosa, nossa. Até porque certas coisas não magnetizam, sabe? Mas o episódio é muito engraçado. Aí, tipo, você fala, beleza, foda-se o poder do stand, é engraçado. Eu sou ruim, eu mato mesmo. Ah, o Oingo Boingo é maravilhoso. A música. Pô, até muda a música, velho. É muito bom. Ele tá falando que esse bicho é um inimigo. A ordem de Jojo é muito boa. Desde sempre a música sempre foram muito, muito legais. Cara, máquina que não me mata. Propaganda é uma música, mano, uma das minhas favoritas. Pior que a metralhadora, realmente. This gate isn't going to open. Maybe there's another way around. Okay. Robôs que não querem me matar. Tano.
E é uma loja. O episódio da véia. O episódio da véia é legal. O anime é muito bom, velho. É por causa desses outros momentos que eu acho que a parte 3 não é tão arrastada assim. Tem uns episódios meio merda que você... quando você vê ele, você fala, ah, posso pular, bem bosta. Mas tem uns episódios que é, tipo, maravilhoso. Um episódio que eu gosto é o... o que o cara tá controlando o Jotaro com o stand dele. Porra, mó legal. Então, mesmo alguns episódios sendo um pouquinho arrastados, o episódio tem carisma, sabe? É melhor um episódio com um episódio um pouquinho arrastado com carisma do que um episódio arrastado, mas sem nenhum carisma. Como, por exemplo, Naruto. Naruto tem uns episódios que... nossa, tem uns filler que, nossa senhora, bate a preguiça de assistir, velho. E eu já vi todo Naruto. Eu posso opinar de Naruto, porque eu assisti todo ele, assisti todos os episódios. Tem uns episódios que eu falei, ah, mano, na moral. Chega, velho. Acaba logo. Alguns filhos de Naruto são muito engraçados, são muito legais. Mas a maioria, mano, a grande maioria, tipo... só acaba. Vamos olhar por uma ruta que podemos tomar. Aí o Ponaré fala, mano, toda hora ele querendo cagar em algum lugar e não consegue cagar, velho. É maravilhoso. O Ponaré sempre tá querendo cagar, mas nunca consegue cagar. Nossa, um tanque. These machines are heavily armed. We'll regret it later if we let them escape. So let's take them out. Eita, porra. Tchau, tanque. Curtindo os... é, pô, na BB, curtindo os pés da manhã, mano. Esse episódio. Some kind of crystal? Analysis. It is a core fragment from the machine life form. It is similar in structure to a plant cell. A plant cell? O que temos aqui? É
Aí tem a referência do Here's Johnny. O Bonarefu. A parte 3, por mais que tenha uns episódios meio arrastados, meio chatinho, a maior parte é divertida, sabe? What's this? Analysis. It is a device that propels humans on rails at high speeds for the purposes of amusement. It was commonly referred to as a roller coaster. Humans sure are strange creatures. É, a parte 4 tem uns episódios legais. O episódio com Alien eu acho muito legal, sabe? Hey, 2B? Yes? People who know me well usually call me Nines, so... Oh. So what do you think? I mean, if you want to call me Nines, it's totally okay. I'm good. Oh, all right. Alguns episódios da comida também. A comida italiana é pra mim um dos melhores episódios, velho. Sem dúvidas. Pra mim também, acho que é por causa do Polnareff e do... Caralho, agora esqueci o nome. Meus problemas de memória já estão sempre aparecendo por aí. Os dois, junto com o Jotaro e o Joseph, faz um porra... Tudo isso é sucesso. O Kakyoin, isso. Eu gosto bastante do Kakyoin, acho ele um personagem bem legal, sabe? Ih, rapaz. Caçador de mil. What the hell? Our records don't say anything about a machine like this. Pet Shop. A luta contra o Pet Shop é muito legal. É, realmente desnecessário, mas sei lá. Não me chega a incomodar tanto. Mais porque, eu acho, eu sei que é um anime só e é pra conver que o cara é do mal. Quem vai machucar um cachorro, porra? Sou um cara muito mal pra machucar um cachorro.
quê? The fuck? É censura. Toda vez que tem um borrão preto é censura. It's trying to hack us. If we take hacking damage, it'll affect our bodies as well. Tubi. Beleza. Corpses. Are we seriously being attacked with dead androids? Wait, I don't think. 2B, I'm detecting black box signals. They are dead. They've been turned into weapons. All right, this ends now. Eita porra. Ô, cacete. Pronto. É, os jogos dele é mó da hora, pô. Analyze the enemy's hacking pattern. I'm going to try to hack it back. Keep it busy. You got it. Alert. Saturation attack triggered by enemy consciousness data. Failure to destroy it quickly may lead to serious damage in memory regions. Eu queria jogar aquele jogo de corrida lá, velho. F mega. F mega. A porra. Oh.
Mas existe isso mesmo. Isso me lembra até um pouco do... Isso me lembra do Esqueceram de Mim, que tem um filme que o Kevin assiste, que não é de verdade. Foi uma gravada, mas eu queria ver aquele filme. Ih, carai. Pod! Affirmative. Go! Thanks for the assist. Oh, you mean the hacking? No worries. Us scanners are pretty good at that kind of thing. I've got your back anytime. I'm sorry, I think they were only being kept alive by that enemy. Oh. Pegar aqui itens. A música do Oingo Boingo é legal. Eu gosto bastante também. É bem criativa. So, what is it? That machine had some pretty weird things to say, huh? It's almost like it had actual emotion. The machines don't have feelings. You said that yourself. Eu também. Yeah, a parte em 3 em geral eu gosto bastante. Acho ela bem, bem maneira, sabe? Tem poucos episódios que eu acho... Ah, meu Deus, que bagulho chato. No geral mesmo, assim, num geralzão, eu acho a parte 3 excelente. Quase não arrastado, sabe? Porra, essa. Olha quanto robô. Bom, o que não vou fazer aqui? A do sol eu não sou muito fã, não. Eu acho meio arrastadinho, sabe? Meio. É. Pra um final bem... Tá bem. Na Fabite. É, essa parte é legal mesmo.
Hostiles. Realmente. I am not hostile. Huh? You defeated broken machine. You saved us. This thing is awfully verbose for a machine. We repay you. Come to our village. It could be a trap. Still, we should at least head over there and gather data, right? A parte 5 é que tem alguns episódios que são legais, mas tem alguns episódios que são tipo. Beleza, mas e aí? É tipo. O loop da morte eterna, eu achei meio bizarrão, sabe? Tirou do cu aquela solução. Esse é o problema de quando você cria um vilão que é muito forte. Você tem que tirar do cu pra poder resolver. What's that? Oh, right. Sim, as lutas na parte 5 é mais de algo que outra coisa. Mas tem umas lutas que eu acho muito legal, sabe? Tem umas lutas que eu acho porra da bacana pra caralho, mas a maioria é tipo, beleza, papo, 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 papapá. É que nem o único que realmente deu pra derrotar, o único vilão que foi realmente derrotado sem tirar coisa do cu foi o Dio, na parte 1. Porque na parte 2, o Joseph ter matado entre aspas, o Pillar Man, tirou do cu. O Jotaro conseguir parar o tempo, poder tirar do cu. A parte 4, o vilão morre com uma morte tosca tirada do cu. Na parte 5, nem sei como que derrotou, não entendi porra nenhuma, não tem nada a ver o poder dele com o poder fazer um loop eterno de tempo. Não. Tirou do cu também. E na parte 6 também vai tirar do cu também. É assim. Então por que não as máquinas, ou os aliens que criaram, atacam o bunker diretamente? They originally came here from outer space, right? Well, there are a few theories about that, but no one knows for sure. Hard to tell what an alien is thinking, you know? Eu também não entendi porra nenhuma do poder Requiem. Mas assim, eu também não entendi porra nenhuma do poder do bichão lá, do diabo. Eu também não entendi porra nenhuma. Tipo, ele apaga o tempo? Como assim, mano? What the fuck? Tipo, sei lá, mano. O vilão da parte 5 eu achei meio toscão, sabe? É. God Experience Requiem é muito feio, velho. Puta que pariu.
They all have white flags. Looks like they really don't want to fight. Hello. Before we begin, there's something you must understand. We are not your enemies. 2B, we can't trust anything the machines say. I understand that you see us as the enemy, but... Well, anyway, my name is Pascal. I'm the leader of this village. Those who reside here desire nothing more than to live a peaceful existence. Look around for yourself. You'll see that it's true. E tipo... E também tem a parte lá que do nada o cara do poder do Hazelpurp... Do nada falou, opa, vou fugir, não tenho coragem de ir. Do nada a ver. É porque ele tem o stand mais forte de todos. Não tem como ganhar alguém ganhar do Hazelpurp. Então a cara falou, vamos ter que tirar ele aqui. Ah, não vou não porque eu tô com medo que não sei o que. Mano! O Hazelpurp é o stand mais forte do bagulho, tá ligado? Então, o Fogo não fez nada. Nada. E o pior é que o stand dele é apelão pra caralho, você para pensar. É um stand que uma vez que você respirou, já era. Você vai morrer. Não tem opção. Então, é porque o cara simplesmente some na entrada da parte 5 do nada e não tem explicação. Ah, vou sumir aqui porque minha família, não sei o que. Não. Vou sumir porque não tenho coragem. É isso. O cara tem o. Mano. Ele tem um dos stands mais fortes de Jojo. Se você parar pra pensar. Enfim, a parte 5 foi triste por vários motivos. É, tipo, o Diablo demora pra caralho pra aparecer. Pelo menos o Dio. E o Dio, ele aparece no comecinho, mas não dá muita coisa assim. Você não tipo, fala, caralho, o que ele é? O que ele faz? E na parte 4, são divididos em dois arcos. O primeiro arco é com o Pikachu lá. Aí termina o arco com o Pikachu, aí entra o arco do... O melhor arco do para a parte 4. Mas são dois arcos, sabe? Você entende o bagulho. Mas desde o começo fala Diávolo aquilo, Diávolo isso, não sei o quê. Ele não aparecia Diávolo, caralho. Não sabia nem o que a porra do Diávolo fazia, quem que era o Diávolo. Eu sei que a ideia era fazer, nossa, mistério, que o Diávolo... É... Mas fica chato. Depois de 30 episódios, fica cansa, sabe? E toscão. She sure cares about her little sister, huh? Still, it's pretty funny to hear machines talk about siblings.
Do you think she just means they were built at the same factory or something? Maybe. Enfim, a parte 5 foi chata. É, a parte 5 não é tão divertida. Ela só se tornou divertida pra mim porque eu tava vendo com meus amigos, né? A gente podia zoar, sabe? Opa, vamos ver o novo episódio, vamos zoar. Eu tava vendo um por semana só, não pude rushar. Lá, vamos ver todos os episódios. Eu tinha que esperar, não tinha opção. Você podia ter visto na Crunchyroll, é onde eu vi. Se você tiver computadorzinho, põe um adblock e já era. Dá pra ver tudo da Crunchyroll. We can get into the city ruins if we move that box. Here. What's wrong? Oh, there's this operator I kind of liked, but when I asked her out, she turned me down. É, pô, né, foi uma parte legal, foi bem legal. Honestly, Tubi, I don't know how I'm supposed to go on living. I am definitely not the person to discuss this with. You leaving would be bad for me. It would affect mission efficiency. Are you saying you need me, Tubi? All Model B combat units require the assistance of an operator. So... Tubi? That's all. Closing this channel. Cash complete. Pega um peixão. Ele ficar preso no tartaruga eu achei meio zodinho, sabe? Vamos fazer o quê? É um dia de ficar ele ficar vivo. É, o stand dele é meio... Meu Deus do céu, cala a boca. É o do Sex Pistols, eu sei. Mas honestamente, poderia ser pior, poderia ser muito pior. Eu vou esperar a dublagem, quero ver. Sei lá, eu sou meio misto. Tem alguns instantes que eu achei que ficou mais legal, tem uns instantes que eu achei meio toscão, sabe? Por exemplo, Sex Pistols eu achei meio... meio tosqueira. Sei lá, pra mim... Gostei não. Mas, por exemplo, o Gold Experience eu achei legal. Ou o stand do Butiareto também é legal. Tem uns que ficou bacana, mas tem uns que ficou... Nossa senhora, que tristeza. O primeiro stand do Diablo é muito horroroso. Nossa, que bagulho feio.
Pior que eu gosto do stand do Josuke. Eu acho ele stand bonito. Por incrível que parível. O pior que eu gosto, eu acho legal. O negócio com coração e tudo mais. O stand do naranja eu acho legal, eu acho criativo. O stand do naranja eu acho ele bem criativo. Que eu acho que é o que importa, né? Sei. Realmente, quase, né? Mas acho que não só o dela, mas alguns personagens também. Ficou meio, sei lá, meio cagado. Assim, na minha opinião, o Bruno Butcherati, ele é o Jojo do bagulho, porque o Giorno Giovanni tá lá por tá, sabe? O Jordan realmente não adicionou nem nada, sabe? Tipo, só tá com ele, ele é filho do Dio, e é isso, sabe? Mas não adiciona em nada com isso. Que é uma pena, porque o personagem tem uma chance tão grande de brilhar.
O Jotaro e o Koichi só fazem isso e largam de mão o Jotaro. O Jorn. É tipo isso, beleza. Mas o que, que você vai adicionar com isso? Adiciona alguma coisa, sei lá. Dá um jeito, sei lá, o poder dele agora. He just started transmitting to us directly. Now do you believe we're not a threat? Your mouth can say anything it wants, but you still don't have a heart. I suppose that's technically accurate. Yes, well, you're free to visit our village whenever you like. Tipo, pô, tinha maior plano pro Koichi fazer alguma coisa legal, sabe? Ajudar o grupo. Ficar com falar, o rapaz, eu sei quem que você é. Eu tenho informações e... Vem, que eu vou te ajudar, não sei o quê. Mas nem isso, sabe? Tipo, eu só reporto pro Jotaro, tipo... É ele. Ele é o filho do Dio. E só. Acabou. Pra que fazer essa cena se você não vai, tipo, adicionar em nada, sabe? Ah, fazer o Koichi seguir o Giorno, aí ajuda ele. Conta sobre o que é os stands. Sei lá, inventa, velho. Mas fizeram tudo aquilo pra nada, sabe? Tipo... E aí? Não adicionou em nada pra mim. Beleza, ele é filho do Dio. É por isso que ele tem poderes, mas os poderes... Tipo, os poderes não tem nada a ver, mano. Os poderes dele não tem nada a ver com o do Dio. Então nem dá pra falar, é por isso que ele é filho do Dio. Ele, sei lá... Ele tem poderes que controlam o tempo. Ou ele é bom de porrada, mas... O Gold Experience, ele é o contrário disso. Ele não é bom de porrada, ele é ruim. Ele é ruim de porrada, ele não presta pra bater. Ele é franguinho, ele é frango. O Josuke tem um stand mais parecido com do Dio do que o do o próprio Giorno. Mano, o Josuke não é filho do Dio e tem mais poder do Dio, sabe? É tosco você ver isso. What's that noise? 2B, this is an emergency transmission from the bunker. We're reading a Goliath-class enemy inside the city ruins. And it looks like there are a ton of other machines there with it. All Yorha units should proceed and engage immediately. A Goliath? This was a trap. I knew it! I promise you, we were not aware of this information. I realize the odds of you believing me are strikingly low. But I hope you will, nonetheless. We'll sort it out later. Let's go. Não, pode falar que não tem nessa lá. Ele tem o cabelo loiro. É isso. É isso que ele tem do Dio. Sabe? Eu achei muito, muito fraquinho. Muito fraquinho. Esse negócio dele ser filho do Dio. Podia nem pôr isso, velho. É só continuar a história. Você falar, tipo, falar... Ele é um menino, é isso, acabou. Sei lá, é adotado. Não conheceu os pais. Mas não cita o Dio, você não vai colocar nada sobre ele, sabe? Podia ser o melhor dos dois, tipo, ele saber quem é o pai, o que, que o pai fez. E agir contrário do pai, sabe? Pô, puta de uma ideia legal, bacana.
Isso é foda, né, mano? Bom, pelo menos dizem que o Diego é muito bom. O Diego é o... Diego Brando. Esse é da parte 7. Pior que eu até gosto do Josuke. Ele não é meu Jojo favorito, mas eu gosto dele. Pra mim, pelo menos ele tem mais carisma que o Jonathan. O Jonathan, eu acho que será, ele é muito genericão. É, não, com certeza. Os outros personagens brilham mais. Mas eu acho que isso é, eu acho que é de propósito, sabe? Pra você gostar de todos os personagens. O Deus que acaba virando um meio para um fim, sabe? Mas não que isso seja tão ruim. Pelo menos eu acho ele muito mais legal que o Journal. O Yokosu, o Koichi é legal. A namorada do Koichi também é legal. A trama do Koichi não querer a mina. E a mina querer ele e tudo mais. É bem legal. No geral, os personagens da parte 4 são muito bons. É que assim, os personagens são muito bons. Aí faz o Josuke não ficar tão bom assim, porque ele é meio neutro, sabe? Ele não é um personagem que não tem muita coisa, mas ele é legal por ele só, sabe? Ele só não tem nada de especial. Damn it! 2B! Displaying data on central wiring hub. O Rohan é o melhor, velho. Na moral, o Rohan é magnífico. Eu ainda não vi esse spin-off. Eu quero ver um dia. Eu até gosto do Koichi porque ele começou sem ter nenhum stand e o stand dele evoluiu, velho. Muito bom. Assim, ele não é o melhor personagem do bagulho, mas eu gosto bastante dele. Those flight units while we can. Hup.
careful. The skies are packed with anti-air weapons. Make sure to approach at low altitude. Copy that. É, ele do Kira Queen é um dos melhores, velho. O gordão que gosta de dinheiro. Sei lá, eu me emocionei um pouco porque ele tava se dando bem com os meninos, sabe? Morrer daquele jeito deve ser muito triste, né? Get enemies offline. That should do it for the Goliaths. Look out! It's recharging! É, mais mortes na parte qual seria mais legal, mais impactante. Mas eu entendi que a parte 4 é pra ser mais leve. Que depois da parte 3, com um monte de gente morrendo, um monte de gente legal morrendo, ela ficou... Aquele que só tipo, ah, tá bom, chega. What the... Unbelievable. The aliens who haven't revealed themselves in hundreds of years were hiding underground? Sim, eu acho que é por isso que o Akash falou, tipo, ah, mano, já matei tanta gente bacana na parte 3, vamos dar uma diminuída, porque você percebeu também que até os vilões que aparecem tirando um ou outro não morrem, sabe? Your commander, for the first time in centuries, we've intercepted a signal belonging to the aliens. These are the creatures that are in direct command of the machine life forms on this planet. If we can destroy them, we can end this long and arduous war once and for all. Our intel team is hard at work attempting to analyze the source of the signal, but we're not there yet. We need more data. All Yorha units are hereby ordered to prioritize data collection above all else. We can't let this chance slip through our fingers. Glory to mankind. I use command's data to determine the signal's source. A morte do Arvidor foi mó triste, velho. But it seems to be underground. Like way underground. Guess we'll see once we get there. If we're lucky. You're not much for plans, are you, 2B? To be, we picked up the signal under the caved-in area. Let's go check it out. A morte do Ico foi também foi mó triste, velho. O Vanilla Ice, realmente, o stand do Vanilla Ice foi muito criativo. Peraí que eu vou ver quem tá tocando a campainha.
Ok, não era ninguém. É, um stand de vácuo. Leave me alone, jackass. I can't deal with your weird hobbies anymore. Look, I care what you think, jerk. Fazendo as missõezinhas aqui no deserto. A surpresa que é o stand do Vanilla Ice foi mó legal. Eu achei muito bacana. Pena que o Abdo morreu daquele jeito, velho. O conceito também, tipo, você não pode ver, já que ele é invisível. Você só vê quando ele sai. Sim. É tão viciado que deixou o Dio matar ele e reviver ele. Hello there. Hello? Testing, testing. Pascal? Is that you? 9S. Yes, it is me. Many apologies for the sudden transmission. I heard that you were searching for the missing child, yes? Well, if you would, please consider this a personal request from myself as well. Go find the child as quickly as you can. She's such a good little girl. So fond of her sister. She's probably somewhere around the desert at the moment. That's where she's likely to find the dented plate her sister needs. Got it. Thank you so much. And please be careful, all right? Tô procurando a tia. Sim. Aquele momento que o Ig faz um clone do Dio em areia e ele teve que destruir, ele ficou tão puto. Acho muito maneiro o stand do Ig. Você conseguir fazer coisa de areia. É um conceito bem da hora, sabe? E bem único. Sim, realmente, ele é praticamente um standalone, sabe? Standalone, nossa, que piada, velho. Agora que eu percebi, velho. Tarde demais. Is this a pod? Hypothesis. The owner discarded this pod and left it in safe mode. Motives unknown. Why was it abandoned? Pod, reactivate it for me. If it's usable, try to overwrite the original owner with my ID. Activation complete. Access granted. Previous owner ID successfully overwritten. Special weaponry now available. Hmm.
legal. É um pod. Tem missão aqui. Sim, o cara cego, o cara realmente. Porra, esse aí, mano. Esse foi um dos episódios que eu falei, caralho, que foda. O conceito do cara ser cego, não conseguir enxergar, mas aí usa o som. Usa as vibrações da terra pra poder matar. E aí, Bacaxi, tudo bom? Como você tá, meu amigo? Na paz? Is that? Right. Let's get her back to Pascal's village. How'd you get lost out here anyway? I was looking for my sister's part. But then I got scared. Oh, o jogo tá muito bom, mano. Oh, come on now. Don't cry. Did you at least find what you needed? Yeah. She'll be happy, right? I'm sure she will. But I bet she'll be even happier to see you back home safe and sound. Esse jogo aqui é bem diferenciado. Hey, mister, why did they make the desert? No one made the desert. It's just an area that lost all its vegetation due to a lack of precipitation. This caused lasting changes in the soil, which means plants aren't able to. What's soil? Soil? It's dirt. Ground. The stuff we're walking on? Oh, I like ground. Ah, esse é bem legal. Esse foi um side bem criativo, na real, de usar o reflexo pra poder matar. Wind is just a force caused by changes in temperature and atmospheric pressure and That's actually a hard question now that I think about it. Eles fizeram um carinho bem maior. I mean, where does the wind blow from? What do you think, 2B? Don't know, don't care. Acho que é porque fizeram esse negócio só na parte 3. Porque a parte 3 foi muito importante pro Araki. Sabe? Foi o que mudou todo o esquema de como ele fazia a história. Porque ele começou só com um negócio só de... Que no começo ele fazia história com aquele negócio de luta e vampiro. Aí ele deu uma modificada naquilo, né? É, porque o negócio de stand é tipo, porra, uma coisa muito diferente do que era o normal.
E ainda reaproveitou o Dio, que é um dos vilões, o primeiro vilão do negócio. Well, machines can't really make children. Neither can androids, now that I think about it. To be? Little help here? Huh? You're the chatty one. Work it out. Oof. Wow, it's getting late. Let's get you home already. O Nines com vergonha de falar como que se faz criança. As aberturas em 3D eu acho muito mais memorável. Mas se você perceber, a abertura do 3 é uma abertura... Abertura do 3 não, a primeira abertura, que é a abertura do 1, tem spoiler de toda a série. Foi um carinha a mais, sabe? Mas o efeito 3D é muito legal. As aberturas em 3D. Eu acho que um anime em 3D também ficaria bacana, sabe? Sei lá, um filler de Jojo em 3D. Não, não quero um inteiro, não. Mas o filler seria bacana. Diferente. Sério? É um putz de experiente mesmo, porra. Meus parabéns pro time. Realmente fizeram uma obra de arte, sabe? As aberturas de X8, véio, são magníficas. Toda cutscene que tem no X8 eu acho muito da hora. Ah, se tivesse um anime de Berserk assim, porra, seria foda demais. Infelizmente, Berserk ficou largada a magúria. Ah, porra. Espera aí que eu já volto. Ah, vou precisar assim, peraí.
Voltei. Um gato tava tentando bater no meu gato. Fui atrás. Da puta. Essa é a minha abertura favorita também, por incrível que pareça. É mó legal, conforme você vai jogando, você vai assistindo, você descobre o que acontece. E no começo aí não para o tempo, né? Eita porra. Do nada. Fora o portal vivo, porra. Caralho. Porra, do nada apareceu um portal, viu? Recarrega, não sei o que. Algo chato. E aí, pastor, tudo bom? Perdeu, Playboy. E é isso aí. Eita, pô. Bora fugir. Esse é o plano, fugir. Os bichos levam mais alto que eu, não dá. Será que dá pra chegar ali?
Ah, pra mim você vai ser o... a do Kakyoin. Vamos lá aqui. Agora você me pegou que a Caesar também foi triste. Ah, não, eu também não odeio, que também não foi na história, foi antes eles terem, foi no comecinho depois de terem se casado, então ele tava jovem, ia fazer besteira. Ele não foi isso quando tava velho, sabe? Realmente, você para pensar, é um tanto bizarro. O Josuke ser tio do Jotaro. Eu falei pra você que o Jotaro fica burro na parte 4, velho. É foda aquela parte, viu? Dá uma certa raiva. What is this? Announces. It is a cave-in caused by the collapse of an open space underground. Why is there such a huge cavern beneath the city? Quase morreu por um rato. Report. Mail notification.
location received from access point. Pelo menos o rato era um sniper. Tem desculpa. Você aceita essa desculpa? That's a weird looking enemy. E derrotei o bichão. É um rato sniper, pô. The ground is caved in. There must have been a hollow down there this whole time. This hallway looks pretty old. É, mas tem umas cenas mesmo que não dá pra perdoar na parte 4, véio. O Jotaro, ele se torna muito burro, velho. É foda. Como, por exemplo, o cara não treinou mais o poder de parar o tempo. Ele achou o quê? Que acabou o dia ou acabou o stand? Porque a explicação pra ele não conseguir parar o tempo mais foi que ele parou de treinar. E é por isso que ele não consegue mais parar o tempo. Porra, se eu tivesse parado de parar o tempo, eu ia treinar todo dia pra poder ficar bom, sabe? É toscão, mano. É toscão. É foda. Seems like they've been here for a long time. What is this place? I don't know. There's nothing like it in the database. Are they dead? To be. Look. Destroyed alien motherships. Welcome to the graveyard of our creators. E carai. You, to be, look out. My name is Adam. The aliens you seek are no longer here. They were wiped out centuries ago by us, the machines. Wiped out? And who knows? Perhaps we'll wipe out the androids next. Machines are weapons capable of evolution. We can grow. We can become aware.
Eventually, the intelligence within our network began to surpass that of our creators. You'd probably be surprised at how quickly it happened. You destroyed your own creators? Oh, there's no need to fret about them. They were simple, infantile, almost like plants, I guess you'd say. They held no value to us. But the humans on the moon? Now they are interesting. Why them? Because they are an enigma. They killed uncountable numbers of their own kind, and yet loved in equal measure. It's fascinating, don't you think? What could possibly drive such behavior? We have dedicated ourselves to unraveling this riddle of humanity. And now we will allow you to assist us. You were made in their image, after all. Assist you with what? It's simple. We need you to locate the humans on the moon and bring them to us. We will then dissect and analyze them in order to drag their secrets forth into the light. Surely you see the attraction in this. Are you insane? We'd never do that! Can you believe this, 2B? This guy's bonkers. Well, I suppose this concludes negotiations. The only remaining option is to destroy you. The same way we destroyed these pathetic little aliens. Time grows short. This year, this is the fate that befell our creators. As for your beloved humans, I guess we'll see, won't we? They're gone. Caralho. The aliens were already dead. Yeah. We better get back to the bunker. Caralho, velho. Back this way again? What a pain. Stop complaining. Yeah, yeah. 2B, this is Operator 6-0. We now have an operational transporter in the city ruins. We're attempting to deploy them at other points as well. About time we had access to those. Care to fill me in? Transporters? They let you transfer your consciousness to a temporary body back in the bunker. I heard some tech guys talking about it a while ago. But I didn't know they'd finally got it working. Anyway, I'll mark the positional data on the map. E agora tem dentro do transporte. Hey, how's it hanging? You again. Your commander told me to build a new access point, so here you go. Oh, and I got the stupid transporter up and running, too. Thank you? I've known the commander for a while now. She sure is good at pawning work off on people. Next time you see her, give her some lip for me, will ya? So this has a transporter now, huh? Still, transporters are pretty handy. They're way faster than flight units when it comes to traveling between Earth and the bunker. Flight units also leave us open to attack, and they're expensive to operate, too. Woohoo! Yeah! That concludes our report on the events surrounding the alien wreckage. Then they were dead this whole time. The Council of Humanity needs time to formulate a plan. Until then, this information must be kept confidential. Speak of it to no one. Of course. Your next mission is to gather additional intel on the individual known as Pascal.
You mean that freaky machine we ran into? This order comes directly from the Council. Knowledge of such unique individuals is essential for the success of future missions. Understood. Bastante e-mails. Tem que lê-los. Man, the commander sure is a slave driver, huh? And now we have to go back to the city ruins. Why don't we rest a little bit, 2B? It's been a while. I'll rest if I feel like it. Lembra das mensagens que deixei sobre o Caronte de Júpiter? Pedi para as meninas do RH fazendo pra mim e tive as próximas leituras sobre saúde, amor, trabalho e amor. Isso é pura besteira, quer dizer, como você vai descobrir se seu destino ser um outro planeta? Que ridículo, eu farei meu próximo destino. Esse é o verdadeiro desejo de todas as mulheres de Johan. Haha, operador S.O. 6O. Ok? São coordenadas. Seu nome só é capturar membros da renegados da Johan, eles também... Não desapareceram, mas também confirmaram sua pressão com contas ilícitas, incluindo roubo de recursos da resistência. Isso proíbe. Isso é uma ordem direta do comandante, seu reenvio proibido. Desculpa, pra se arrepende, mas tem um peixe que quero recolher as unidades. Ou pra você, sim. Quero que você coma, para que eu possa estudar como o óleo afeta a unidade. Você tá falando isso. Performa. É por minha conta, Jackass. Meu, parece que não falamos tanto. Acontece que muitas lojas em nossa cidade adquiriram várias itens novos e eu queria ter certeza que os outros sobrevivem. Também ficaria feliz se você só lembrasse de que existem indivíduos que, apesar de serem de forma de vida mecânica, estão dispostos a abrir seus corações e compartilhar informações valiosas. Seu amigo. Ok. Conserva. Ok. Não, vou parar por hoje. Chega. Tá bom já joguei bastante. São quase 5 horas. É hora de parar. Bom, é isso. Tchau. Yeah.